Olá, galera do YouTube. Eu sou o professor Silvio Caminha. Eu faço parte da equipe da Loja do Concurseiro. E aqui nós vamos bater um papo, vou te dar umas dicas sobre direito administrativo, especificamente a Lei 8.112 de 90, que é a lei que dispõe sobre o regime jurídico dos servidores públicos civis da União. Então, vamos lá. Aqui nós temos o nosso primeiro item que diz assim: de acordo com a Lei 8.112/90, que dispõe sobre o regime jurídico dos servidores públicos civis da União, das autarquias e das fundações públicas federais, julgue o item a seguir. A reversão é uma forma de provimento do cargo público, sendo uma das suas hipóteses o retorno à atividade de servidor aposentado por invalidez, quando junta médica oficial declarar insubsistentes os motivos da aposentadoria. Então, isso é verdadeiro. Vamos ver o fundamento desse item na nossa lei? Você tem aí que o item mesmo diz que é uma das hipóteses. Por quê? Você tem duas hipóteses de reversão. A primeira, quando o servidor foi aposentado por invalidez, só que essa aposentadoria não é definitiva, ele vai ter que ficar fazendo perícias médicas, e quando ele for fazer a perícia e a perícia declarar que os motivos que levaram à invalidez não existem mais, ele vai voltar para trabalhar. Então, por invalidez, quando a junta médica oficial declarar insubsistentes os motivos da aposentadoria. Mas a reversão também pode ser no interesse da administração, desde que o servidor solicite. Se ele foi aposentado voluntariamente, ele pediu a aposentadoria, e ele, no caso, não quer mais ficar aposentado, ele pode pedir para voltar para trabalhar. Mas aí temos algumas condicionantes. Tenha solicitado a reversão, portanto, a aposentadoria tenha sido voluntária. Quando ele se aposentou, ele já havia adquirido a estabilidade. A aposentadoria ocorreu nos últimos 5 anos do pedido e necessariamente haja cargo vago. Duas hipóteses, portanto, da reversão é o artigo 25 da nossa lei. Correto? Bom, agora eu quero te fazer um convite-convocação. Qual é esse convite-convocação? Já que é um investimento para a tua vida. Nós aqui da Loja do Concurseiro estamos disponibilizando para vocês o curso online Projeto Vamos Invadir o INSS. Esse curso, por apenas R$ 320, você vai ter videoaulas de teoria e exercícios, 2 simulados, revisão final online, portanto, apostilas em PDF. E se você comprar esse curso completo, você ainda recebe grátis 1.000 questões SEBRASP. Olha que legal isso, né? Então, eu te convido para que você possa, portanto, conosco, participar desse projeto. Vamos invadir, né, portanto, aí, o INSS, tá? Bom, aí vamos para a nossa próxima questão, nosso próximo item que você tem aqui. De acordo com a Lei 8.112/90, que dispõe sobre o regime jurídico dos servidores públicos civis da União, das autarquias e das fundações públicas federais, julgue o item a seguir. A exoneração causa a vacância do cargo público e ocorre exclusivamente a pedido do servidor. Então, olha isso aqui, exclusivamente a pedido do servidor. Então, claro que isso está errado. Errado. Por quê? Vamos ver a nossa lei 34. A exoneração
Não é uma penalidade, tá? Ela é uma forma de vacância, uma das formas de vacância de cargo efetivo, dá-se a pedido do servidor ou de ofício, mas também vai ser para o cargo comissionado. Então ele pode pedir, ah, olha, eu trabalho no INSS, mas eu não quero mais. Então você vai chegar e vai pedir exoneração. Você não vai necessariamente aí pedir demissão, porque demissão é uma penalidade. Mas você tem as formas de exoneração de ofício. Basicamente, quando o servidor ficar reprovado na avaliação do seu estágio probatório, ele vai ser, no caso, exonerado de ofício. Correto? Bom, mais uma vez eu quero te fazer um convite. Aqui nós temos, portanto, né, no caso, o projeto Vamos Invadir o INSS. Então você consegue, por apenas R$ 89,00, olha isso, R$ 89,00, você vai conseguir, portanto, um caderno de PDF, resolução e vídeo de 1.000 questões. São 1.000, minha gente, 1.000 questões, claro que, né, no caso aí, SEBRASP, no projeto da loja do concurseiro, portanto aí, vamos invadir o INSS, correto? Ok? Então, obrigado aí pela atenção de vocês e até o nosso próximo encontro.